Canal do Coruja. Começando aqui mais um videozinho da série Histórias do Coruja. Eu comentei uma vez numa live que eu tinha a pretensão de fazer vídeos contando algumas histórias que aconteceram comigo mesmo, propriamente dita, na minha vida, Leonardo. E o pessoal ficou animadão, né? Pô, Coruja, conta da sua primeira moto, conta dos acidentes, conta das coisas que aconteceram. Então, eis-me aqui, vou falar primeiramente, começando do início, da minha primeira moto. Minha primeira moto foi uma mobilete, não é uma moto, mas não deixa de ser um veículo com duas rodas, né, e motorizado, então é uma moto. E aí, eu tinha um Atari. Muita gente conhece essa história, mas não tem problema. Eu tinha um Atari, na época, poucas pessoas. Eu morava no interior do Paraná, cidade de Florestópolis. E aí meu pai comprou um Atari, me deu, e a gente ia na casa dos amigos fazer esse intercâmbio gamers, né? Os primeiros gamers da era moderna, o Coruja participou disso aí. Então a gente pegava os videogames, ia na casa dos amigos, juntava a galera com suco de Tang, né? A mãe dos amigos, a minha mãe, quando era na minha casa, fazia suquinho com pão e mortadela. E a gente comia e jogava. Feliz da vida. Aí, só que tudo na vida enjoa, né, cara? E aí, em certos momentos, ficando de saco cheio do videogame, eu resolvi trocá-lo mediante uma proposta que um amigo meu me fez. Fui jogar na casa dele e ele tinha lá uma mobilete na garagem. Não era nem uma mobilete, era uma Garelli, motor fixo. Lembro que o motor não era móvel igual das mobiletes. E aí ele chamou eu na troca e eu aceitei. Até porque eu ia continuar jogando com videogame na casa dele, na casa dos outros, né? Como não tinha muitos videogames e normalmente quem gostava de jogar tava ligado, eu deduzi que eu não ia deixar de jogar o videogame, mesmo não sendo o meu. Beleza. Troquei, levei, empurrei pra casa, a mobília tava estragada. Levei pra casa empurrando, não morava muito longe, mas empurrei aí uns 2 quilômetros. Cheguei em casa com meu tio Chico, irmão do meu pai. Aí ele me deu umas pequenas dicas. A gente notou que o carburador estava solto. Os parafusos da admissão tinham soltado, por isso que ela não funcionava. A gente tirou, ele tinha ferramenta, me ajudou. Fizemos uma junta de de cartolina. Peguei um trabalho da escola lá, recortamos. Fizemos a junta, colocamos gasolina com óleo. Cara, foi fácil. Depois de umas 689 pedaladas, empurra pra lá, pra cá, a moto funcionou. Aí depois que funciona, tudo funciona, né? O dois tempos tem essa magia. Você esquece de tanto quanto você se fudeu pra fazer funcionar. Desculpa o palavreado, mas é isso mesmo. Você pode ter ficado 6 meses tentando a moto fazer funcionar. Quando ela funciona, cara, é a magia do negócio. Você esquece tudo. O que vale é a moto estar funcionando. Você sentir aquele cheiro, que na época era nos anos 80, 90, né? Então o cheiro não devia ser muito bom, que o óleo devia ser do pior. Tá, beleza. Vai o Coruja rodear o quarteirão da casa dele com aquela motoca, né? Com aquela mobilete. Vai e volta meu pai, eu acho que ele tava viajando.
porque eu não me lembro do meu pai estar ali no momento, nem naquelas horas, muitas horas que a gente ficou arrumando e fazendo funcionar. E eu só sei que quando ele chegou, a mobilete estava na área de casa, assim, não tinha área, né? Tinha a parte que guardava o carro ali. E ele imediatamente já entrou bufando para dentro e perguntou de quem que era aquela moto. Aí eu já cortando a agulha, né? Se eu falasse que era minha, eu tinha grande chance de não sobreviver. E eu falei que era de um amigo meu. Ele falou, então pois vai lá e devolva, porque filho meu não anda de moto. Essa frase para mim foi perturbadora. Filho meu não anda de moto. E ele não disse que não anda quando é a menor de idade. Ele não disse que quando fizer 18 anos vai andar, não. Ele disse que não anda. Então eu tinha minha vida inteira a proibição de andar de motocicleta. E eu respeitava meu pai, até porque se eu não respeitasse, ele ia cortar meu pescoço, enterrar debaixo do guarda-roupa e ninguém ia ficar sabendo, porque ele era ruim, né? A pessoa mais honesta nesse mundo que eu conheci foi meu pai, mas o que ele tinha de honestidade tem, né? Que ele é vivo ainda. O que ele tem de honestidade, o filho da puta tem de osso duro de roer, velho. Pensa num caba ruim, é o tal do velho, né? Nunca vi na minha vida alguém indo cobrar meu pai de alguma coisa. O SPC não sabe nem quem é meu pai, velho. Tá ligado? Serasa SPC, porque ele jamais, nunca na vida dele, ele pôde sequer imaginar que pudesse, né, entrar em algum órgão desse aí. Que pra ele é a coisa mais horrível do mundo, o ser humano, ou uma pessoa ter o nome sujo. Em compensação, a desgraça aqui, né, volta e meia tá se fudendo aí pra pagar as coisas, porque tem um zóio maior que a barriga. E é sempre assim, né? Quanto mais limite você tem, mais você deve. Porque, né, enfim, vamos mudar de assunto. É, então se o velho chegou e falou que deu ponto final naquela brincadeira toda, e eu tive que me desfazer da mobilete, como? Levando na casa do meu amigo, agora não mais empurrando, agora andando, né, em cima da motoca. Cheguei lá e ele já ficou de cara. Porra, fez funcionar, que legal, parabéns e tal. Falei, pois é, cara, mas nós vamos ter que destrocar aí, porque meu pai não quer que eu fique essa moto não, cara. Isso, por favor, vamos destrocar aí. Aí ele já começou, jamais, você tá louco, cara. Eu sou homem, o homem não destroca, né? Eu tinha 14 anos, velho, 13 anos. O moleque falando de ser homem, tomar no cu, na hora de chorar, de reprovar de ano, ele apanhar da mãe dele, ele era moleque, mas naquela hora ele era homem. Não, eu falei, por favor, cara, por favor, destroque, senão meu pai vai me matar. Ele falou, não, cara, eu não vou destrocar, não. Aí eu peguei, larguei a mobilete lá, juntamente com o videogame, porque, afinal de contas, eu não podia voltar de bicicleta, de mobilete, né? E ainda mais se eu voltasse... Eu acho que se eu voltasse com o videogame ia ainda ser ruim, porque ele ia descobrir que era meu e que eu tinha trocado o videogame. Então eu voltei sem nada, arriscando tudo. E ele chegou, cadê a moto, cadê a mobilete? Falei, já devolvi. Então tá bom, nunca mais faça isso. E não deu por fé da desgrama do Atari. Ufa. E aí, cara, e o cara era meu amigo, filho de uma égua, né? E tecnicamente ele continuou meu amigo, porque volta e meia ele me emprestava o videogame, levava pra casa, né? Até que, né, eu fiquei mais velho, meu pai não descobriu. Eu vim contar com meu pai depois de velho, ele deu risada. Deu risada porque eu já tava velho, ele não podia mais cortar meu pescoço, não podia mais me capar, não podia mais me matar, né? Aí deu risada. Não acredito que você fez isso. Eu falei, fiz, eu sou foda. Tipo assim, aquilo pra mim era o segredo da humanidade, né, cara? Se meu pai descobrisse aquilo, eu tava fodido. Então, pra vocês verem que eu tive 1 milhão de motivos pra não gostar de motos dois tempos. Mas por ironia e maldição do destino, isso me levou a gostar ainda mais, que aquele, tudo aquilo ficou guardado na memória. O cheiro, a dificuldade, né, de fazer funcionar, de ter sido o primeiro bem adquirido e tudo mais. Olha aquele velho ali. Não pode andar sozinho na rua, não.
Ah, o velho do acrílico já. Você já deve ter visto esse vídeo. O velho do acrílico, uma vez eu peguei, eu fui de RX 180 comprar acrílico numa loja de acrílicos. Aí tem aquele velho ali, é dono lá. E aí eu cheguei com a motoca, ele perguntou se tinha motor de liquidificador. E eu falei que era motor pra enfiar no rabo de velho curioso. É muito meu amigo, por isso que eu fiz essa brincadeira. E aí eu tava com a GoPro no peito e ele perguntou se eu tava com marca passa. Eu falei, tava, tô morrendo, que nem eu sei. Vai, fudido. Tava ali. Então, moçada, voltando ao assunto aí. Então eu tive mil e um motivos pra não gostar de dois tempos. Mas é um negócio que, porra, a gente até brinca que não é a gente que escolhe os dois tempos, é os dois tempos que nos escolhe. E como a dois tempos não é uma coisa muito inteligente, às vezes ela escolhe uns donos meio antiquados, né? Meio sem noção pra cuidá-las, pra cuidar delas. Para cuidar delas, eu acho que essa é a frase correta. E aí elas sofrem na mão de uns e outros aí. Eu, cara, modestamente falando, todas as motos dois tempos que passou pela minha mão, todas elas tiveram um futuro glorioso. Desde a minha primeira, tirando essa mobilete, na verdade até essa mobilete, né, cara? Que eu fui buscar empurrando e devolvi funcionando. Então posso dizer que todas as dois tempos que eu tive na vida tiveram um futuro glorioso. Pelo menos melhor do que o futuro que elas tinham antes de encontrar a minha pessoa. E hoje estamos aí amando ainda mais essas... Você viu que todo mundo buzinou ali atrás, né? Não sei se foi por causa de mim não, mas... Mas não dá nada. E é isso aí, espero que vocês tenham gostado dessa historinha aí de 12 minutos. Um pouco longa, mas é pra inscrito do canal, né? Pra galera que curte nossas aventuras perigosas do canal do Gurujá. Inclusive eu tava pensando aí de comprar um microfone e colocar um microfone na minha câmera pra fazer alguns vídeos narrados online, narrados, né, na realidade virtual dos virtuosos do momento. Pra ver o que dá, vai que cola, né? Vai que cola, daí a gente não precisa ficar mais editando, perdendo tanto tempo editando videozinhos. A gente só faz os movimentos fantasmagóricos na hora. E é isso aí, então eu vou ficando por aqui. Porra, agora que eu percebi ali. Espero que vocês tenham gostado dessa historinha. Historinha real, acontecida comigo mesmo de verdade. Outro pleonasmo. E daí que surgiu os amores tenebrosos com os dois tempos. E é isso aí, vou ficando por aqui. Falou, valeu. Falou, falou. Espero que não fique muito estranha a carona assim na frente da câmera, né, velho?